Nos próximos dias, Goiânia terá neve e 15 graus negativos. Claro, tudo de mentirinha. Em meio a esse calorão, tem um lugar na cidade onde faz muito frio. O Alaska Neve, no Passeio das Águas Shopping, tem um espaço de 100 metros quadrados com máquinas que produzem flocos de neve. Um sonho para quem nunca viu uma nevasca. Ele quer deitar na neve, fazer boneco de neve, guerrinha de neve. Aí, dá para ter um gostinho? Já, né? Já que a gente não tem como ir para fora do Brasil, né? Então... E para nós entrarmos aqui só de luva e essa jaqueta térmica. E olha, é frio mesmo, 15 graus abaixo de zero e eu tô congelando, gente. Você não tá com frio, não? Mais ou menos. Mais ou menos. A entrada no parque custa a partir de R$ 30,00 com os equipamentos inclusos. Crianças menores de 4 anos não pagam. Funciona de segunda a sexta, das 13 às 21 horas e no final de semana, das 10 da manhã às 9 da noite. O pessoal que está acostumado aqui com 40 graus, né, é uma sensação bem diferente aí, uma experiência bem bacana. O pessoal brinca, corre, faz guerra de neve, anjinho. O pessoal se diverte bastante. A criançada que mais gosta da brincadeira. Escorregadores cheios de neve, bonecos, túnel e muita guerrinha de gelo. Tá muito frio, mas tá muito legal. Tá muito legal? Você tá brincando o quê? Eu tô brincando de jogar bola de neve, entrar no iglu e escorregar. Com uma temperatura de 35 graus em Goiânia, passar um friozinho e levar a família toda pra passear é uma boa. É muito bom o momento em família, a gente tem que aproveitar mesmo.